Salve galera do YouTube, aqui quem fala é o William. Estamos mais uma vez com mais um vídeo pra vocês de GTA Modo História. No terceiro episódio estamos aqui com... Dandan de novo, um terceiro episódio com GTA. E é o seguinte, Dandan, o que nós vamos fazer agora? Agora a gente vai levar o carro pra casa dele. Quer saber? Eu não vou falar. A galera que vai acompanhar com a gente. É, porque a gente não lembra mais ou menos, né? É. Eu só jogava modo online. É, eu só jogava em modo história. Mas eu nunca fiz essa fase nenhuma. Tá, vamos começar a fazer certinho agora. É porque eu pegava as armas e saía atirando nos carros daquele cara lá. É, fazer tudo bagunçado, né, Dandan? Agora eu vou fazer certinho, hein? Porque a galera tá assistindo aí. E eu não queria dirigir no carro. Man, shit, it's good to be home. Estacionar aqui. Chegamos na nossa garagem aqui, Baldo. Na casa do... What's up? Can a low come up in your crib? Do Frank? Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee-ass haircut you got. You get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. Oh, yeah. What? Ele mostrou o dedo. Ooh, honey. Y'all telling me? Oh, here. We living on top of each other and it ain't right. Shoo! Get on out of here! Okay, baby. I'll see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. God damn freeloader. Não tem revolta, né? Bom, aqui é o quarto dele. Ele é casado? Ou é a mãe dele? Não sei. Ah, é a irmã dele ali. A irmã? É. Puxa, feio, hein? Ah, eu posso trocar de roupa. Vamos trocar as roupinhas aqui dele? Ixi, o fogo tá fedendo, hein, mano? Tá fedendo, e viu agora que tá fedendo. O que aconteceu aí? O compartimento de armazenamento automático já conteúdo de armazenamento. Retomado, posso 3% de saldo. Ah, sim, lógico, né? Vamos salvar. Cumprida aí, ó. A nossa missão tá cumprida. Falta mais 3 pra nós acabar. As missões, né? Sem nenhum arranhão, mano. Vamos tomar um banho, né, mano? Não tem como. Só tem como cagar. Why you got to make all that racket? Nossa, que bagunça essa casa, mano. Essa mulher não faz nada, não? Não. Nossa. O que é isso aqui? Vou tomar uma cachaçinha, né? Tem nada pra comer, mas vamos tomar uma cachaça. É, não tá muito legal não, tá vencido. Tá sem gás o bagulho. Bacana, né, mano? Bom, vamos trocar de roupa. O que nós temos aqui? Trajes. Tá frio lá fora? Não, não tá frio não. Vamos colocar esse conjunto aqui, certo? Não, bom, né? Temos jaquetas. Calça. Vou deixar calçadinho, né? Sapato. Temos aqui, ficou louco, hein, mano? Vou colocar aqui. Camisas. Ó, mano, modelo de louco mesmo. Vou colocar uma amarelinha aqui, beleza? É isso aí, tô de boa. Are you cooking for me tonight, boy? Como é que é? Cabelinho na régua. Bigode fino, hein? Cabelinho na régua. Tô solteiro. Negune, negune. É, vamos lá, negune, negune. Vamos ver o que mais tem. Tinha um cara do Flamengo? Que menino que inventou isso aí? The market, my boy. Liquidity is a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. Alright, dog. I'll be around when I get a chance. Ixi, mais uma missão pra nós aí, galera. Vamos fazer essa missão.
pezinho aqui no carro. Então merece uma outra cor, né? Comentando o GPS aqui, galera. Galera, comenta aqui nos comentários qual cor você quer do carro do, do Franklin, que a gente vai fazer a cor dele, tá? Comenta aqui, deixa o seu like, se inscreva no canal. Não esqueça. Nossa, que louco, mano. Chegando aqui no local aqui. Olha o carro de malandro aqui, mano. Olha. E seu palão atrás aí, olha seu palão aqui, ó. Não é uma palão, uma palão. Isso aí deve ser um. O seu nome que está no americano, mas o outro ali é um Dodge, hein? Ô pai, e o carro lembra? Lá vai estar o Pum Pum Pum. Carolzinho, filha da mãe. Só vou dar rabiola. Vou ver aqui, ó. Tem que voltar aqui no. Mano, aqui ó, a gente entregou o carro. Vamos ver quanto ele quer com a gente. Ah, arranhou aqui, né? Dá licença, viu? O cara não sabe estacionar o carro nessa merda aqui, pô. Eu tenho que subir em cima do carro. O carro, e aí, ó. Tem raiva? Olha quem tá aqui. Hey, you moron! It's so good to see you. So good. Hold me. Depois de me sacanear, falou um monte, agora me engraçava. Which is why I am very honored to announce to you that you are employee of the month. Huh? Anyway, congratulations. It wasn't easy picking a winner. Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes. Tell you what, you tell me exactly what you want and I will very carefully explain to you why it cannot be. What? Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. But tomorrow, together, I never had a black son. But if I did, I want him to be just like you. Não, não, chegou lá, mano. Olá, mano. What's up, you know? So, dog. Franklin here has been awarded employee of the month. Do mês. Tá puto agora, Lamar. You fucking with me, right? Você tá de zoando, né? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. Sério, bro, mesmo? All the motherfucking work I put in, man. Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying what to get what you mean, fuck this employee of the month shit, man? When it's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit. Big dog, big nuts. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say, winner. And maybe next month, huh? And fuck next month, Simeon. What about today? I demand a retrial. Today is nothing. Just a bike. Hasn't made the payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez. Is he in the gang? Curiously enough, Lamar queria ser o funcionário do mês. E aí o Frank achou que tava zoando, o Simon zoando os dois. Aí ele... Puta, é uma merda isso aqui, mano. Ficou puto da vida. Bom, vamos lá.
And you still rolling with that old rap shit? That country bumpy shit is looking at a shot right there. Ah, vambora, I never took you to be old hairstyles type bitch, but now it's all starting to make sense. Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A. Vago's doing with the tattoo on his face and shit? Yeah, that was him. Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, alright? Nigga, I don't give a shit. It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers for me on this shit. We ain't Girl Scouts. In your case, I ain't so sure about that. Step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have to require a surplus of paper and deficiency of brain cells? He just put a dub down on his bike. 20 G's? With a 3G note? Damn, that motherfucker must be tricked out, dog. Man, this whole setup designed to take drug money. Alright, man, look, we go in quiet. In and out, no fucking drama. I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shooting motherfucker in the back type motherfucker. And you love me for it, nigga. Well, that's right, homie. None for love, nigga. Parece eu dirigindo o palhozinho. That's Simeon, a funny dude, though. It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit. What the fuck you talking about? You're a psychotic motherfucker. That's how shit work, ain't it? You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond. Vamos ligar o som aqui porque não é legal. O youtuber não deixa. The bike should be in one of the lockups down here. Should be the story of your life, asshole. Puta, mano, eu vou ter que esconder meu carro. Think this crazy motherfucker wants something. Am I gonna have to get with these crazy tattooed motherfuckers by myself? Ah, a treta vai ser feia aqui, mano. Eu não tenho nada de arma. Tá tirando, hein? Hey, what's up, homie? You alright? E agora, mano? Yeah, you guys can hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga. Be cool, nigga. Yeah, that's right. Bitch. I don't like this shit one bit. Where you going, man? The bike in the alley. Comer hey, look, aqui, let's keep it smooth, homie. Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit. Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass? This is a routine lick, dog. Chill. Do them Vagos look routine? Eu tenho que fazer tudo certinho, só não dá B.O., shit, we in Best Beachy Beach. We on the wrong side of this Beachy Beach. You should know a block makes a difference. Hey, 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 hold up. Got to be in one of these motherfuckers. Ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man. No shit, nigga. Hola, amigos. Hola, S.A. Hola, amigos. Trying to creep up in here, man. Yeah? You saw this motherfucker? Oh, shit. Oh, shit. Oh, vamos. Fucking come on down, everybody. Come on down. Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight. Man, stop being a pussy, nigga, and grab that meat. That might be why they irritate. They got me pinned down, shoot that gas can. Nossa, o jogo aqui é tenso, mano. And they are at that for the bomb. Follow me, let's get through this. Man, what's a few more of these motherfuckers? Right people to pick a fight with, nigga. Just keep your head down. There's the fool on the balcony. Up there, shoot that nigga. Bust his ass. Look out, they running on him. Damn, fuck. Get that car, they trying to get
25 with an L, we massacred those motherfuckers. Shit. And watch that shit, homie. Man, you lost him already. That's a monster fucking bike you ride, you stupid. This won't get away. We're going down, homie. He gonna pin us for all these bodies. Is that Mr. 80's action movie body count, motherfucker? Don't play the blame game. Just get on this shit. This is coordinated. Motherfucker's getting away from us. That's because he's sitting on 140 fucking inches right there, nigga. Oh, shit, Professor. You're right. Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done finally fucking lost it. Nigga,
Estamos chegando a 20 minutos de jogo. Eu não quero estender esse jogo de jeito nenhum. Mas se você gostou, continua nos assistindo. Terminando esse terceiro episódio. E aguarde o próximo vídeo, que é o quarto episódio de GTA Modo História. Beleza, galera? Se você gostou desse vídeo, já completamos aqui a missão. Cumprida, legal. Deixa o seu like, se inscreva no canal. Estamos junto. Pega a visão do jogo, galera. Compartilha. Vamos crescer nosso canal aí, que não vou mostrar mais jogos pra você no PlayStation 3. Beleza? Galera, chega 80. Não, ou mais. Ou mais. Inscrito aí. Vamos lá, nos ajuda. Até mais. Fui. Opa.